Objetivo, o meu foco é ir às Olimpíadas e ainda mais disputar pela seleção brasileira, defender a nossa pátria. Logo, o lugar que eu treino é o meu principal objetivo. And baby, rescue me. You threw out your lifeline. Eu tinha 15 anos, eu ainda estava fazia atletismo. Comecei no atletismo a conhecer o esporte. Fiz atletismo durante 4 anos. Aí eu estava no colégio e um amigo de sala me convidando para ir para o remo. Aí fui, conheci e vi que o remo era totalmente uma estrutura diferente do atletismo. And baby, rescue me. Oh, you threw out your lifeline. Comecei no Clube Náutico Francisco Martinelli, lá em Florianópolis. Eu sou natural de Florianópolis, né? E fiquei lá também até 2011. Em 2011 eu vim para o Rio de Janeiro. Aqui sou atleta do Botafogo. O Diego é um excelente atleta. O Diego, ele chegou aqui pra, até para nossa felicidade. Não era um cara ainda muito considerado como remador. Ainda é um cara que no processo de remo ele ainda estava começando. Mas o Diego já era um atleta completo. O Diego, ele era corredor, então ele já tinha todos esses princípios, já tinha um dia a dia de atleta, já tinha uma educação de atleta. Então isso aí facilitou demais. Treinando 1 ano no Botafogo, em 2012 eu fui representar a seleção brasileira. Foi numa competição na Argentina, que já era o pré-olímpico, seletiva para as Olimpíadas. E eu e meu parceiro, a gente tinha muito pouco tempo assim, de treino junto e não saímos bem. Aí a gente não conseguiu a classificatória para as Olimpíadas. E de lá para cá, a dupla se separou e a gente está retornando a mesma dupla agora. E a gente conseguiu uma vaga agora para ir para o Pan-Americano. A regata de qualificação é a forma mais fácil de se classificar. Então eu conto sim em classificar o que esse barco vem, barco do Diego mesmo, e tem um outro nosso que treina ao lado. O que eles apresentam na água, o que eles têm apresentado na nossa seletiva interna, eles mostram que vão estar dentro da Olimpíada em 2016. Não deixam dúvida não. Então agora em 2015, se Deus quiser, a gente vai conquistar a vaga para o Brasil.